Pelas cinco chagas de Jesus, nos vem a misericórdia de Deus. Bom dia! Bom dia! Estamos falando direto e ao vivo do Santuário Nossa Senhora de Guadalupe, em Curitiba, Paraná. Eu quero saudar você que está em casa, nos assistindo e clamando pela misericórdia de Jesus. E você que está aqui no santuário, sejam todos bem-vindos. E estamos aqui para clamarmos juntos as cinco chagas de Jesus pelos nossos empregos. Por você que está desempregado, por você que está clamando um emprego. E eu quero convidar você agora a pegar seu telefone e a ligar. Liga para nós agora. Cada ação tem uma reação. E eu tenho certeza que Jesus está esperando você ligar. Liga agora, 41-3221-6060. Nós estamos aqui esperando a sua ligação. Faz o seu pedido. Eu tenho certeza que você está aguardando um milagre. Assim como eu, assim como todos nós que estamos aqui. Estamos ou não estamos esperando um milagre? Sim ou não? Estamos, sim. Sim. Sim ou não? Sim. Eu gostaria que, se pudesse, a câmera mostrasse todo esse povo lindo que está aqui, para nós incentivarmos quem está em casa agora a ligar. Sabe por quê? Porque eles estão precisando em casa agora de um incentivo, para que Deus também faça um milagre na vida de quem está em casa. Vamos lá? O que, que o povo está precisando em casa? De incentivo. Então eu quero que você agora pegue o seu telefone e peça. Peça para quem for atender. O pessoal lá do call center hoje acreditou em você, assim como eu também acreditei, assim como todos nós que estamos aqui também acreditou em você. Eu saí de casa cedo hoje, fui arrumar o meu cabelo porque eu acreditei em você. Meu cabelo não é assim não, hein? Porque eu acreditei em você. Por isso, toda ação tem uma reação. Pega teu telefone, 3221-6060, tecle 2 e faça seu pedido. Eu tenho certeza que o Senhor não vai ficar sem atender seu pedido. Todos nós que estamos aqui no santuário, também vamos rezar por quem está em casa, sim ou não? Sim. Sim ou não? Sim. Eu vou pedir agora que realmente, né, as câmeras mostrem que você erga teus braços e balança assim, ó. Para que o povo lá em casa sinta a presença de Deus. Que sinta que você está aqui rezando por ele. Para que ele sinta acolhido e se sinta que tenha força e coragem de ligar. É isso que o Senhor deseja de nós hoje. É isso que eu quero que você em casa faça. Pegue o seu telefone e ligue para nós. E nesse instante, eu quero que o ministério comece a cantar. Para que nós começamos a clamar o Espírito Santo sobre nós. E nesse instante, você também em casa. Clame o Espírito Santo para que você tenha coragem e força para pegar seu telefone e clamar o seu milagre. Há muita diferença entre acreditar e ter fé. Sabe por quê? Acreditar, todo mundo acredita. Vocês acreditam? Sim. Sim ou não? Sim. Acreditar, eu vou explicar qual a diferença entre acreditar e ter fé. Se agora nesse lugar acabasse toda a luz e nós soubéssemos que no cantinho tivesse um interruptor para acender a luz e eu ficasse aqui no meu lugar e acreditasse que se eu apertasse o interruptor ele acenderia a luz, isso é acreditar. Mas eu saí do meu lugar e até o interruptor e acender, isso é ter fé. E é isso que o Senhor está pedindo para você agora. Que você, enquanto o ministério, a Joelma for cantando essa linda canção, clamando o Espírito Santo, eu quero que você tenha fé, vá até seu telefone e ligue. E nós aqui vamos clamar o Espírito Santo de uma maneira em que ele venha respondendo a todos os nossos pedidos. Porque nós não sabemos como pedir. Nós não sabemos, Espírito Santo, o que falar. Nós não sabemos, Espírito Santo, como clamar. Por isso cantemos. Espírito Santo, repousa. Repousa, Espírito Santo, sobre nós nesse momento. Espírito Santo, repousa.
repousa, Espírito Santo. Espírito Santo repousa. Vem auxílio à nossa fraqueza humana, Espírito Santo. Espírito Santo repousa. Vem, Espírito, sobre nós. Sobre nós. Espírito Santo, repousa sobre nós, sobre todos nós, Espírito Santo, repousa sobre nós. Vem, Espírito Santo. Repousa sobre nós nesse momento, sobre você que está em casa, sobre nós que estamos nesse santuário, na casa da mãe, sobre cada pedido, Espírito Santo, vem falar sobre nós nesse momento, porque nós não temos palavras, Espírito Santo. Somos tão pequenos, Espírito Santo, diante da grandeza do Senhor Jesus. Nós não sabemos o que pedir, não sabemos o que falar. Põe palavras em nossa boca, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo, em auxílio à nossa fraqueza. E repousa, Espírito Santo. Te convido agora, você que está aqui no santuário, a levantar o mais alto que você puder, os seus braços. Para que o Espírito Santo venha sobre nós nesse momento. E que você cante com toda a força do teu coração, para que o Espírito Santo possa agir em minha vida e em sua vida. Espírito Santo repousa. Podemos, Espírito Santo. Espírito Santo, nós clamamos nessa festa do Natal em que vivemos, Espírito Santo, a grandeza do Espírito Santo sobre a nossa vida, porque nós acreditamos no poder do Espírito Santo. E eu tenho certeza que nesse momento, enquanto clamávamos o Espírito Santo, o Senhor abriu as comportas do céu sobre a minha vida, sobre a tua vida e a vida de cada um que está aqui nesse santuário da mãe. Por isso vamos aplaudir o Espírito Santo, porque Ele pode ir aonde nós não podemos ir. Fazer aquilo em que a nossa fraqueza humana não consegue fazer. E nós estamos aqui, clamando nesse dia tão lindo, que nós estamos em festa ainda, né? O Natal é tão lindo que o Senhor nos deu mais 8 dias de festa. E nós estamos clamando nas chagas de Jesus. E eu gostaria que você olhasse as chagas de Jesus agora. E que você... Assim como o William, eu acho tão lindo quando o William fala para você escolher uma das chagas de Jesus. E eu sempre venho aqui no santuário. Eu sempre estou aqui nas chagas de Jesus. E eu clamo sempre, me coloco dentro do coração de Jesus. Nessa chaga potente de Jesus. E eu quero revelar a vocês... Semana passada, enquanto nós estávamos aqui, eu entrei dentro da chaga do coração de Jesus. E eu me sentia tão fraca. E eu me sentia tão pequena. Eu tinha vontade de chorar.
Enquanto o William e o Ironi estavam aqui rezando, a Joelma cantando, eu falava assim: Senhor, me esconde dentro da tua chaga, do teu coração, porque eu não dou conta mais. As pessoas veem a gente aqui na TV, as pessoas olham para nós e não sabem como está o nosso coração. Eu sou uma pessoa que rezo muito. Isso é uma graça que o Senhor me deu. Mas eu também tenho muitas dificuldades humanas. E eu tenho buscado o caminho da santidade na minha vida, como cada um que está aqui, como você que está em casa. Mas na semana passada eu pedia muito para Jesus: me esconde, Jesus, dentro da tua chaga, do teu coração. Eu quero estar dentro do teu coração, porque o meu pecado, Senhor, sobressai na minha vida, e eu não quero mais. E eu quero convidar agora a você a colocar toda a sua vida dentro das chagas de Jesus. Vocês devem estar perguntando quem é, né, essa pessoa que está hoje. Meu nome é Cláudia Andrade. Sou uma pessoa que estou aqui pelo milagre de Deus. Eu sou uma pessoa que tem vários testemunhos de vida. O Senhor me tirou da morte por várias vezes. E uma delas, o Senhor me colocou dentro do coração dele quando eu tinha 6 meses de vida. Eu estava à beira da morte quando eu tive meningite. E a única coisa que o médico dizia para a minha mãe, que se aquela criança sobrevivesse, eu não falaria, não andaria e não sairia de uma cama. E pela misericórdia de Deus, hoje eu estou aqui, com todas as minhas fraquezas, todas as minhas misérias, me escondendo dentro da chaga do coração de Jesus. Por isso eu quero convidar você a se esconder dentro da chaga de Jesus. Se esconda dentro da poderosa chaga de Jesus, porque Ele pode e Ele quer realizar milagres em tua vida. Mas Ele precisa que você dê o primeiro passo, porque Ele não arromba. Ele não arromba nada. Ele é um Pai amoroso que precisa do teu sim. E eu gostaria de cantar essa canção enquanto você fechasse os olhos aqui no santuário e na sua casa, e se escondesse dentro das chagas de Jesus. Eu vou repetir várias vezes isso, porque é isso que o Senhor me fala no coração. Se esconda dentro das chagas de Jesus, porque Ele quer te esconder. Se você está cansado, sem lugar para repousar, venha ao coração sagrado de Jesus que aberto está. Pode então entrar até descansar. Seu Deus ali espera e quer te amar. Construir com zelo tudo que está no chão e dar muito carinho, alegre-se, irmão. Felicidade não é ilusão. Se você está cansado, se esconda. Se você está cansado, sem lugar pra repousar, vem ao coração sagrado de Jesus que aberto está. Pode então entrar até descansar. Seu Deus ali espera e quer te amar. Tirar
que está no chão e dar muito carinho. Alegre-se, irmão, felicidade não é ilusão. O amor de Deus não é ilusão. O amor de Deus não é ilusão. E a maior prova que o amor de Deus não é ilusão, uma pessoa que não poderia falar nem andar, está aqui cantando para você hoje. Por isso, meu irmão, minha irmã, você que está em casa, pegue seu telefone e ligue 3221-6060 e clame o seu milagre. Eu quero chamar agora o Fernando para rezarmos juntos, rezarmos, clamarmos o milagre na sua vida, nesse terço das Santas Chagas. Seja bem-vindo, Fernando. Obrigado, Cláudia. Bom dia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Ainda na presença do Espírito Santo e movidos pelo Espírito Santo, vamos acalmar o nosso coração, vamos pensar já nas intenções que nós vamos colocar para o terço das Santas Chagas. Vamos agradecer a Deus. É a última semana, é a última terça-feira, é o último momento de intercessão deste ano. Vamos aproveitar e agradecer a Deus por tudo de maravilhoso que Ele nos concedeu neste ano. Agradeçamos também as dificuldades, pois foram com as dificuldades que nós amadurecemos. Nós ficamos mais próximos de Deus e Ele de nós. Vamos acalmando o nosso coração e vamos colocando as nossas intenções nas Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Peça aquilo o que você precisa, do emprego, da restauração da saúde, a libertação dos vícios, sua ou de um ente querido. Vá pensando e vá colocando nas Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Hoje a igreja festeja São João, apóstolo e evangelista. E eu gostaria de motivá-lo, meu querido irmão e minha querida irmã, com o versículo 23 do capítulo 16 de São João, onde diz assim: em verdade vos digo, o que pedires ao Pai em meu nome, Ele vo-lo dará. Jesus diz isto a nós: o que pedirmos ao Pai em seu nome, Ele nos dará. Nós estamos pedindo pelas Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo um emprego, a cura, a libertação, enfim, aquilo que você traz em teu coração. Tenha certeza de uma coisa: se a tua hora ainda não chegou, ela vai chegar. A promessa é de Jesus Cristo. Você vai receber essa graça. Semana que vem, um ano novo, onde se renova a nossa esperança, a nossa fé. Vamos continuar. Hoje é o sexto dia da novena. Não perca jamais a esperança, porque você vai alcançar a sua graça. Neste espírito nós vamos iniciar, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Nesta primeira dezena, nós vamos colocar os desempregados.
Nós vamos pedir ao Senhor, pelas santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, o emprego para os nossos irmãos. Hoje cabe uma pergunta, Senhor: de que vale tanta riqueza, tanto poder e tanto sucesso aos homens sem a Tua graça? Abre o coração dos nossos governantes, Senhor. Arrume, Senhor, faça com que deem jeito na nossa economia para que possam gerar mais empregos, Senhor. Mais famílias possam ter o pai e a mãe empregado, para que não falte o necessário para viver, Senhor, com dignidade. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Reconstruir com zelo tudo que está no chão e dá muito carinho. Alegre-se, irmão, felicidade não é ilusão. Antes de iniciarmos este momento, muitas pessoas nos procuraram na sacristia. Pessoas com câncer, pessoas com depressão, uma filha de Deus que tem uma dor de cabeça que nada cura, já foi muitas vezes aos médicos e não consegue curar a dor de cabeça. Vamos pedir por todos os nossos irmãos e irmãs que estão enfermos, por aqueles que estão nos hospitais, num leito, aqueles que estão fazendo quimioterapia, de modo muito especial pelos seus cuidadores, para que não desistam, para que persistam e cuidem desses enfermos. Te pedimos, Senhor, provê, Senhor, a cura, ameniza o sofrimento, Senhor. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Se você está cansado, sem lugar para repousar, venha ao coração sagrado de Jesus que aberto está. Pode então seu Deus ali espera e quer amar.
Hoje, Senhor, um dos grandes maus da sociedade, com certeza, é o vício das drogas, do alcoolismo, do tabagismo. Queremos colocar em vossas santas chagas todas essas mães que nos procuram desesperadas, pedindo orações para seus filhos que estão drogados, que não aceitam um tratamento, pessoas que estão perdidas, mas nós sabemos que para ti, Senhor, nada é impossível. Senhor bom Deus, te pedimos e colocamos nas santas chagas de Jesus todos os nossos irmãos e irmãs com problemas de drogas, de alcoolismo. Fazei, Senhor, que não sucumbam à tentação do inimigo. Sim, Senhor, que nós Jesus. Saibamos dizer não, que essas pessoas procurem tratamento. Sim, Pai, te pedimos, Senhor. Ameniza o sofrimento de tantas mães e pais, Senhor. Isso sim, realmente é um grande problema. Causa depressão, desunião na família, desmorona as famílias, Senhor. Socorre, Senhor, todos esses nossos irmãos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Curar suas feridas. Reconstruir com zelo tudo que está no chão e dar muito carinho. Alegre-se, irmão, felicidade não é ilusão. Colocamos em vossas santas chagas, Senhor, o Padre Reginaldo, o Padre Danilo, o Padre Edson, o Padre Odilon, todos os padres que ajudam a obra evangelizar. Pedimos saúde para eles, Senhor, perseverança na sua missão, e pedimos também que suscites no coração dos jovens a vocação sacerdotal, das meninas a vida religiosa. As mulheres são importantes demais para a Igreja, Senhor. Desde o tempo do teu nascimento até hoje, Senhor, as mulheres têm uma importância na Igreja. Cuida de todos nós, dai-nos perseverança a nós ministros, a todas as pastorais do santuário, Senhor, que perseveremos e continuemos sempre juntos, unidos pelo bem da vossa Igreja, Senhor. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Quando eu estou cansado, sem lugar.
descansar. Meu Deus ali me espera só para me amar. Coloque a sua intenção nesta quinta dezena. Peça a Deus pelas santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Peça a saúde, o emprego, enfim, aquilo que você trouxe no seu coração. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Cura minhas feridas, tirar a solidão, reconstruir com três vezes rezemos juntos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Amém. Amém. Eu vou passar com o ícone das santas chagas e você vai receber a graça que você pediu. Tenha fé, peça, toque nas santas chagas de Jesus. Ele passa confirmando o teu pedido. É nesse momento, meu irmão, minha irmã, você que está aqui no santuário e você que está em casa, é esse momento de você falar com Jesus, de você ir conversando com Ele. Ele não é nada além daquilo que você pode conversar e dizer as coisas do teu coração. Como a música nos diz, Ele espera para curar as tuas feridas, nas feridas que Ele traz no corpo. Por isso, esse é o momento da graça. Toque nas chagas de Jesus para curar as chagas do teu coração. Faça desse momento um momento de intimidade sua e do seu Deus. Eu quero nesse momento, Senhor Jesus, tocar as chagas do teu coração para curar as chagas que estão no meu coração. Aquilo que eu não perdoo, Senhor, perdoa por mim, porque humanamente eu não consigo. E eu quero que a Joelma vá cantando nesse momento essa linda canção para que o Senhor vá curando as chagas do nosso corpo, pelas chagas do corpo dele. Se você está cansado, sem lugar para repousar, vem ao coração sagrado de Jesus que aberto está. Pode então espera e quer te amar. Vem, Senhor, curar as feridas da nossa alma. Curar suas feridas. Aquilo, Senhor, que eu não dou conta solidão, de sozinha reconstruir. Eu não tenho força, Senhor, mas com a tua presença, Senhor, no chão, eu consigo. E dar muito carinho. Com o teu carinho, Senhor, envolve. Alegre-se, irmão. Envolve
envolve as nossas famílias, Senhor. Felicidade não é ilusão. Se eu estou cansada, quando eu estou cansado, me ajuda, Senhor, nessa caminhada para repousar. Eu não quero mais, Senhor, ao coração sagrado iniciar um ano, Senhor, de Jesus, que não seja pela tua graça. Posso então, eu quero, Senhor, iniciar um ano segurando nas tuas mãos, para que todas as decisões sejam tomadas com o teu consentimento. Me amar. Clame, meu irmão, minha irmã, para que o Senhor cure feridas, aquilo que você não consegue sozinho. Solidão, é isso que o Senhor me pede. Está no chão, me dá muito carinho, alegro-me, irmão. Felicidade não é ilusão, cura minhas feridas. O Senhor me põe muito forte no coração várias mães que pedem por filhos adolescentes que estão deixando suas casas de uma maneira. Os filhos, na verdade, que essas mães têm usado as palavras, a casa está incontrolável. Eu vou pedir agora que essas mães ergam as mãos o mais alto que você puder. Você tem que falar que esses teus filhos não têm dado paz na sua casa. Você vai clamar agora pelas chagas da mão direita de Jesus. É isso que o Senhor me mostrava. Ele colocando a mão direita sobre essas mães. E você vai clamar o poder de Jesus agora sobre a mente desse teu filho, dessa tua filha, para que a paz reine sobre esse lar. E que você, mãe, você tome autoridade, porque você tem autoridade espiritual sobre teu filho. Você pode ter pedido autoridade moral, mas autoridade espiritual foi te dada pelo céu. Por isso agora, com a mão estendida, você vai clamar de uma maneira como você nunca clamou. E você vai ver um milagre acontecer. Esse teu filho, essa tua filha, vai voltar a ser aquilo que Deus sonhou. Não vai ter mais aquilo que você estava vendo dentro da sua casa. Por isso, você vai clamar de uma maneira que só o céu sabe o que você tem passado. Clame, minha irmã, clame com a autoridade que o céu deu sobre a tua família. Xirielala. Clamar sobre os teus filhos, não percam a oportunidade. Enquanto o Senhor, o ícone de Jesus chagado, está passando sobre você, clame essa autoridade que é dada do céu a vocês. Xirielala. As nossas famílias, que pelas suas santas chagas, Senhor, seja derrotado aquilo que não é, que não vem do céu. Mostra nitidamente um homem em que você se colocava diante de Jesus chagado e você dizia assim: Senhor, eu não aguento mais a humilhação que eu tenho passado na minha família, porque eu não consigo emprego. Você tem sido humilhado e o Senhor te diz
que por essa humilhação o Senhor está honrando a sua fé. Não abaixe a sua cabeça. O Senhor está dizendo que você vai começar um ano com um emprego que você não sonhou, porque foi Jesus que sonhou para você, muito melhor daquilo que você pensou. Por isso, meu irmão, enquanto a Joelma for cantando novamente, você está aqui. Você está aqui, meu irmão. Você vai ficar de joelhos e você vai louvar, agradecendo a esse emprego que já é seu. Xiriela lá. Se você está cansado, sem lugar para repousar, se esconda dentro das chagas de Jesus. Coração sagrado de Jesus que aberto está. Pode então derrama uma gota do teu sangue redentor sobre nós, Senhor. Lava, purifica, Senhor. Há muitas mulheres, Senhor, que estão clamando, Senhor, o teu sangue redentor sobre os seus matrimônios. E o Senhor diz: não desista. Não desista do seu matrimônio. Não desista. Porque vocês foram casados em três: o seu esposo, você e eu. Não há lugar para outra pessoa nesse casamento a não ser nós três. Por isso, não desista do seu matrimônio, mulher. Não desista do seu matrimônio, homem. Quando o matrimônio é uma corda de três pontas, não há quem destrua. Por isso agora, você que está fazendo esse clamor ao Senhor, que você agora se esconda dentro da chaga do coração de Jesus. Coloque o seu esposo, a sua esposa, a sua família, porque o inimigo não tem poder sobre o matrimônio que é feito de corda de três pontas. Ele pode tentar, mas ele não tem esse poder, porque é você, o seu esposo, a sua esposa e Jesus. Não há lugar para uma outra pessoa. Curar tuas feridas, tirar a solidão, reconstruir com zelo, reconstrói, Senhor, tudo que está no chão, te dá muito carinho, alegre Simão, felicidade não é ilusão. Felicidade não é ilusão se estamos na presença do Senhor Jesus. Não é ilusão. O amor de Deus não é ilusão. O amor de Deus. E
a visão que o Senhor me dava era reconstrução. O Senhor reconstruiu, por isso aplauda, aplauda, Senhor, aplauda o Senhor que reconstruiu e nos escondeu dentro das suas santas chagas. E você que acredita e sabe que isso é verdade, aplauda com toda a força, porque um cristão que é escondido dentro das chagas do Senhor Jesus e acredita e tem fé, aplaude com mais força, porque agora nós vamos receber do Senhor o grande mistério que é a Santa Missa. E se você não tocou nas chagas de Jesus, não se preocupe, porque Ele já te escondeu dentro das chagas dEle. Ele já te escondeu dentro do coração, das mãos e das chagas dos pés. Não se preocupe, você já está escondido. Por isso agora, nós iremos receber o maior presente, a Santa Missa. Irmãos e irmãs, o Evangelho de hoje nos mostra que Jesus venceu a morte, deixando os sinais da ressurreição. Dessa forma, somos convidados a conhecer melhor a Cristo, fazer a experiência de Deus e assim entregar o nosso coração abertamente ao amor do Pai. Pedindo pelos enfermos e rezando o sexto dia da novena das Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo, pedindo, abri as portas do emprego, Senhor, e iniciemos esta Santa Missa cantando. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Feliz Natal. Mas parece que a comunidade não entendeu que ainda vivenciamos as alegrias do nascimento de Jesus. Estamos celebrando a oitava do Natal. A alegria do 25 de dezembro se prolonga ao longo desta semana, ainda ecoa em nosso coração a glória dos anjos, cheios de gratidão porque Jesus veio ao nosso encontro. Por isso nós podemos dizer com toda a força dos nossos pulmões, Feliz Natal! Feliz Natal! A todos vocês que vieram participar desde mais cedo da novena das Santas Chagas, deste momento tão bonito e forte de espiritualidade, seja bem-vindo. Este nosso santuário se alarga para receber a cada peregrino e peregrina que traz aqui a sua vida, a sua história, a sua súplica e, acima de tudo, a sua confiança a Jesus Cristo. É com carinho, amor e ternura que eu vos recebo neste lugar de evangelização e acolhida. Também você que nos acompanha pelos meios de comunicação, TV e rádio evangelizar, também pela internet, seja bem-vindo. Nós somos hoje uma grande multidão que deseja elevar aos céus a nossa ação de graças, nosso encontro com a Eucaristia e com a Palavra, e vamos viver com muita fé este momento, trazendo tudo isso diante do altar e abrindo nosso coração as bênçãos e graças que o Senhor deseja instaurar em nossa história. Eu vos desejo que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo,
o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Marcados pelo arrependimento, nós vamos implorar a misericórdia do Pai para bem vivenciarmos estes santos mistérios, rezando o nosso ato penitencial. Juntos confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza juntos à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Em comunhão com os anjos de Deus, elevemos o nosso hino de louvor, glorificando a presença de Jesus em nosso meio. Seguremos a fitinha das Santas Chagas e rezemos juntos a oração para todos os dias da novena. Diante das Santas Chagas de Jesus, todos nós somos convidados a colocar diante do Senhor, com muita confiança, as nossas súplicas, tantas maravilhas e tantas bênçãos as divinas chagas têm promovido na vida da nossa comunidade, de todos aqueles que participam deste grande movimento de comunhão com Jesus. Que o Pai, em sua infinita misericórdia, nos aproxime de seu Filho, e que pela ação do Espírito Santo, com confiança, as bênçãos e a restauração destas chagas, sinais do Cristo ressuscitado, sejam derramadas sobre nós, com abundância e generosidade. Nós vamos fazer a oração para todos os dias com muita fé, com muita confiança. Você que nos acompanha pela TV e pelo rádio, também pela internet, coloque diante do Senhor aquilo que marca o teu coração, que precisa da cura, da libertação, da restauração. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste elevado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas,
meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossa santa chaga, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. É o momento onde nós colocamos as nossas intenções. Seja sincero com o Senhor, não se prive deste momento de graça, onde a ação do Cristo, que nasceu em Belém e ressuscitado, age e transforma a nossa história. Que a sua vida seja colocada como intenção preciosa nas chagas de Jesus. Façamos agora o sexto nó na fitinha das Santas Chagas, reforçando mais uma vez o nosso pedido. Abri as portas do emprego, Senhor. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas, e por mérito destes sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meus irmãos e irmãs, oremos. Nós queremos colocar a vida, a intenção, a luta de todos os associados e associadas, em especial a estes que lembramos neste momento: Rogério Gomes de Sá, de Coromandel, Minas Gerais; a Leila Denis Gonçalves Vieira, de São José dos Pinhais, Paraná; a Luciene Maria Pereira da Silva, de Caruaru, Pernambuco; ó Deus, que pelo apóstolo São João nos revelastes os mistérios do vosso Filho, tornai-nos capazes de reconhecer e amar o que ele nos ensinou de modo incomparável, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Atentos, acompanhemos a liturgia da palavra. Primeira carta de São João. Caríssimos, o que era desde o princípio, o que nós ouvimos, o que vimos com os nossos olhos, o que contemplamos e as nossas mãos tocaram da palavra da vida, de fato, a vida manifestou-se e nós a vimos e somos testemunhas, e a vós anunciamos a vida eterna que estava junto do Pai. O que se tornou visível para nós, isso que vimos e ouvimos, nós vos anunciamos para que estejais em comunhão conosco. E a nossa comunhão é com o Pai e com seu Filho Jesus Cristo. Nós vos escrevemos essas coisas para que a nossa alegria fique completa. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Meditando esta leitura, recitemos o Salmo 96, que tem como antífona: ó justo, alegrai-vos no Senhor, todos. Ó justos, alegrai-vos no Senhor. Salmodiemos. Ó justos, de
é rei, exulte a terra de alegria, e as ilhas numerosas rejubilem. Treva e nuvem o rodeiam no seu trono, o que se apoia na justiça e no direito. Uma luz já se levanta para os justos e a alegria para os retos corações. Homens justos, alegrai-vos no Senhor, celebrai e bendizei seu santo nome. Ó justos, alegrai-vos no Senhor. Ó justos, alegrai-vos no Senhor. Ó justos, alegria, aclamemos o Santo Evangelho cantando. Meus irmãos e irmãs, o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. No primeiro dia da semana, Maria Madalena saiu correndo e foi encontrar Simão Pedro e o outro discípulo, aquele que Jesus amava. E lhes disse: tiraram o Senhor do túmulo e não sabemos onde o colocaram. Saíram então Pedro e o outro discípulo e foram ao túmulo. Os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais depressa que Pedro e chegou primeiro ao túmulo. Olhando para dentro, viu as faixas de linho no chão, mas não entrou. Chegou também Simão Pedro, que vinha correndo atrás, e entrou no túmulo. Viu as faixas de linho deitadas no chão e o pano que tinha estado sobre a cabeça de Jesus, não posto com as faixas, mas enrolado num lugar à parte. Então entrou também o outro discípulo, que tinha chegado primeiro ao túmulo. Ele viu e acreditou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos saudar a palavra de Deus, fonte de vida e salvação. Meus amados irmãos e irmãs, toda missa tem como centro a celebração da Eucaristia, os mistérios da nossa redenção, na dinâmica da palavra que ilumina a nossa história e na comunhão da comunidade que se reúne para vivenciar estes mistérios e também para celebrar juntos, conviver, dar o sentido da nossa condição enquanto igreja. Junto com essa intenção especial, nós temos a celebração da oitava do Natal, como já fizemos referência no início desta celebração. Natal não é um dia, Natal não é uma noite, Natal não é a lembrança vaga de algo que aconteceu com Jesus, mas é um tempo de graça, e esse tempo de graça se prolonga, é um tempo litúrgico da igreja, e nós não podemos nos esquecer disso. É muito empobrecido um Natal que morreu no dia 25, não é um Natal cristão, não é o Natal da fé, não é o Natal da igreja. E junto com a oitava do Natal, nós temos hoje a oportunidade de celebrar e fazer a memória
de um homem muito importante para a história, a nossa história da salvação, muito importante para a nossa compreensão de fé, um homem que nos ajuda a ler a vida, o testemunho e a ação de Jesus Cristo, que é João. Existem muitos títulos para João: João apóstolo, João que é evangelista, João que é amigo de Jesus. Mas existe um título em especial, e eu gostaria que ele iluminasse esta nossa breve reflexão, porque é isso que o distingue. A todo momento, o evangelho de hoje, que nos traz o episódio do túmulo vazio, no cenário da ressurreição de Jesus, e o evangelista a todo momento diz que haviam neste cenário três personagens: Madalena, Pedro e o outro discípulo. Então esse discípulo, ele se distinguia porque havia nele algo diferente, especial, que não era a condição de apóstolo. Pedro também era apóstolo, ou o seu discipulado. Madalena era uma discípula, seguidora, amiga do grupo dos apóstolos. Mas João é especialmente lembrado porque era aquele que mais amava, o discípulo que mais amava e a quem Jesus também amava de forma especial. Então, esta palavra, este valor, este sinal da aliança, este reflexo de quem é Deus na nossa vida, identifica João. João era o apóstolo que mais amava. Agora, amor, para ser amor, precisa de movimentar a nossa vida de alguma forma. Quando a gente pensa no amor dentro da vida de um casal, aquele amor faz com que aquele homem e aquela mulher constituam uma nova vida, uma nova família, um novo contexto, motivados por este elemento. É o amor que nos congrega enquanto igreja, é o amor que movimenta o coração de uma mãe e faz com que ela tudo possa prover para o seu filho. Então nós vamos rever o evangelho para entender onde que esse amor modificava a relação de João com a comunidade dos apóstolos e na sua relação com Jesus. Nós temos aqui, 3 dias após a morte de Jesus, a ida de Madalena ao túmulo. O fato dela ir é uma disposição importante no coração daquela mulher, daquela discípula, que entendeu que precisava estar junto de Jesus, mesmo neste momento de dor e de sofrimento de todos aqueles que seguiam um bom mestre. E ela vai ao túmulo, e quando chega lá, ela tem um grande susto, encontra o túmulo vazio. A primeira coisa que vem na cabeça de Madalena é que roubaram o túmulo de Jesus. Para aquela mulher, para aquele povo, isso é algo extremamente grave, porque eles não acreditavam na ressurreição. Não nos esqueçamos que a ressurreição é uma realidade a partir de Jesus Cristo. É Ele quem nos oferece esta realidade. E ter o túmulo roubado significa que tiraram daquela comunidade a única presença que eles tinham do Senhor que havia morrido dolorosamente na cruz. Maria vai ao encontro destes dois apóstolos importantes da comunidade, Pedro e João. E Pedro, preocupado com o sumiço do corpo de Jesus, vai junto com João correndo, e chegando lá, ele não entende o que vê. O corpo não está ali, mas num canto do chão estão os tecidos que foram utilizados antes que o corpo de Jesus fosse colocado naquele lugar. Madalena tem a marca da dúvida, Pedro sabe que algo diferente aconteceu, não foi simplesmente o roubo de um corpo, mas é João quem dá a compreensão final do que aconteceu.
Porque no final do Evangelho, do texto que nós acabamos de ouvir, está escrito o seguinte: então também chegou o outro discípulo, que tinha chegado primeiro ao túmulo. Ele viu e acreditou. Como João é reconhecido como o apóstolo que mais amava, que melhor amava, aquele que tinha um amor sobremaneira por Jesus, esse amor fez com que ele, chegando ao túmulo vazio, acreditasse que a vida do Senhor, do Mestre, do Cristo Jesus, não havia terminado na realidade da cruz. O túmulo vazio e os tecidos enrolados no chão eram o sinal da ação salvadora de Jesus, que a partir daquele momento transformava toda a história por meio da sua ressurreição. Muito bem, o que fica para nós como ensinamento do relato deste Evangelho? Será que nós realmente amamos? Porque o amor nos faz acreditar. É isso que João nos mostra. Madalena pensou que o túmulo, que o corpo tinha sido roubado. Pedro, naquele momento, ainda não compreendia direito o porquê o túmulo estava vazio. Mas João amava de forma especial. E esse amor fez com que ele, vendo, acreditasse. Vou fazer uma pergunta provocadora no fim desta nossa reflexão. Por que que você está aqui? Você que nos acompanha pelos meios de comunicação. Se nós queremos que a ação de Deus ela aconteça na nossa vida, por meio da Eucaristia, da palavra, da devoção das Santas Chagas, o primeiro movimento do nosso coração precisa de ser o amor. Senão nós não vamos entender. Senão nós vamos ver os sinais do sagrado na nossa vida, mas não vamos crer. Isso não vai nos transformar, isso não vai fazer da nossa vida diferente. Então, todos os dias, antes de sair para a missa, para o terço, para a adoração, para a pastoral que você participa, faça esta autocrítica do coração. O que me trouxe? Foi o amor? Porque se foi o amor, você terá condição de fazer a leitura do sagrado na sua vida, da bênção, da cura, da libertação. Às vezes, meu amado, minha amada, a cura já aconteceu, só que você não está conseguindo ver, porque não ama, só busca, só pede, só suplica. Às vezes a libertação que você tanto quer está do seu lado, dentro da sua casa, na mesa da sua refeição, na paróquia que você participa. Mas sem amor, nós não conseguimos identificar a ação de Deus na nossa história. Porque é por amor que tudo aconteceu. É por amor que o Pai cria. É por amor que o Filho salva. É por amor que o Espírito Santo santifica. Então este valor, que é o reflexo da ação de Deus, precisa de ser o primeiro combustível que nos movimenta, que nos faz lotar este santuário de Guadalupe, que nos faz acompanhar dos nossos lares e das nossas casas, esta santa celebração e a devoção às Santas Chagas. Queira o bom Deus, que iluminados pelo testemunho de João, apóstolo, evangelista, fundador de comunidade, amigo de Jesus, mas antes de tudo, aquele que sabe amar, nos ajude a colocar o amor como o grande sinal da nossa presença na comunidade de fé. E com isso, possamos entender os sinais do Senhor na nossa história. E quem sabe, na próxima missa, na próxima novena, a gente não venha aqui para pedir, mas venhamos aqui para agradecer. Porque o amor nos fez ver e identificar os sinais do sagrado na nossa história. Amém? Por tanto de gente que tem nesse santuário, esse amém está fraco. Amém? Amém. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Ao final...
Ao final de cada prece, rezemos: Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Iluminai a vossa santa igreja para que ela permaneça incansavelmente na missão de apresentar o vosso Filho Jesus a todos os povos e nações, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Aumentai a nossa fé para que enxerguemos os vossos sinais de amor e misericórdia em vossas vidas, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Amparai todos os enfermos que encontram-se nos leitos dos hospitais, para que permaneçam firmes na fé e confiantes em vossa misericórdia, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Nós vamos concluir este momento de pedidos já diante das Santas Chagas do Senhor. Rezam conosco, também apresentam as suas intenções. Gilson Ramos, mineiro da cidade de São João del Rei, ele nos acompanha pela rádio AM 1480 em Boabas. Ele pede por Romilda Aparecida Ramos. Valmi Helena Castilho, de São José dos Pinhais, nos acompanha pelo canal 16, TV Evangelizar. Ela pede pela família Peter e pela família Castilho. Verbena Lúcia Ramos Leonardo, de Fortaleza, nos acompanha pela rádio Jangadeiro FM 88,9, pede por Silas Leonardo, por todas as intenções que trazemos no coração. Tudo isso vos pedimos por Jesus Cristo, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Cantemos a ladainha das Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Pelas vossas santas chagas, piedade de nós. Pela dor que vos causaram, piedade de nós. Pela glorificação que vos trouxeram, piedade de nós. Pela salvação que nos mereceram, piedade de nós. Pela redenção que nos recordam, piedade de nós. Por vossas mãos benditas e feridas, abençoai-nos, Senhor. Por vossas mãos poderosas e feridas, abençoai-nos, Senhor. Por vossas mãos benignas e feridas, abençoai-nos, Senhor. Por vossos pés incansáveis e feridos, abençoai-nos, Senhor. Por vossos pés sacrificados e feridos, abençoai-nos, Senhor. Por vosso coração sensível e ferido, abençoai-nos, Senhor. Por vosso coração compassivo e ferido, abençoai-nos, Senhor. Por vosso coração fonte de misericórdia, abençoai-nos, Senhor. Santas chagas dolorosas e gloriosas, louvor a vós, ó Cristo. Santas chagas, sinais de obediência ao Pai, louvor a vós, ó Cristo. Santas chagas, sinais do
coração, louvor a vós, ó Cristo. Santas chagas, marcas da paixão, louvor a vós, ó Cristo. Santas chagas, fonte de amor e salvação, louvor a vós, ó Cristo. Santas chagas, provas da ressurreição, chagas, tesouro inestimável de graça, louvor a vós, ó Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, oremos. Deus de infinita misericórdia, que por meio do vosso Filho unigênito pregado na cruz, quiseste salvar todos os homens, concedei-nos que, venerando na terra as suas santas chagas, mereçamos gozar no céu o fruto redentor do seu sangue, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Juntamente com o pão e o vinho que serão consagrados e transformados no corpo e sangue de Jesus Cristo, façamos a nossa oferta material. E você que nos acompanha pela rede Evangelizar de Comunicação, torne-se um associado ou participe da campanha São José Providenciai. Indique 3 novos associados pelo telefone 0 operadora 41 3221-6060 no dígito 1 ou pelo site padrereginaldomanzotti.org.br e nos ajude a consolidar a rede Evangelizar de Comunicação. Cantemos. Ofertas singelas, pão e vinho, sobre a mesa colocamos. Senhor, do trabalho que fizemos e aqui depositamos, é teu também nosso coração. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Santificai, ó Deus, as nossas oferendas e concedei-nos, ao ir desta ceia, os mistérios do Verbo Eterno revelados por esta mensagem, fonte ao apóstolo João,
por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. No mistério da encarnação de vosso Filho, nova luz da vossa glória brilhou para nós. E reconhecendo a Jesus como Deus visível a nossos olhos, aprendemos a amar nele a divindade que não vemos. Por ele, os anjos celebram vossa grandeza e os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos aos seus louvores, cantando a uma só voz. Verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo José Antônio e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, pelo sufrágio de Clarice Castorina da Silva e Eliane do Rossio,
pelo sétimo dia de Nabor Alípio Valeriano. E de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São João e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Preparemos-nos nossos corações para acolher Jesus na Sagrada Eucaristia. E você que nos acompanha pela Rede Evangelizar de Comunicação, se desejar, faça sua comunhão espiritual com o Deus da vida. Cantemos. Que bom te receber no meu coração, te tocar, ter-te em minhas mãos, com carinho te acolher e contigo ser um só. Ter contigo uma perfeita comunhão, corpo e sangue, vinho e pão, milagre de amor, fonte de vida. Que bom te receber no meu coração, te tocar, ter-te em minhas mãos, com carinho te acolher e contigo ser um só.
Ó Deus Todo-Poderoso, nós vos pedimos que o Verbo feito carne, que São João anunciou com o seu Evangelho, habite sempre entre nós por este mistério que celebramos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Atenção para alguns avisos do santuário. Receba o nosso boletim online e fique informado de todos os assuntos do santuário. Faça seu cadastro pelo site santuarioguadalupe.com.br. Torne-se um mensageiro das Santas Chagas. Se você é um associado fiel da obra há mais de 6 meses e tem interesse, basta formar um grupo com 30 integrantes. Para maiores informações, 0-41-3221-6427 ou pelo site padrereginaldomanzotti.org.br. Continuamos com a assinatura do Livro Ouro. Mais informações na secretaria ou no plantão do dízimo. Para essas e outras informações, acesse o site do santuário. É santuarioguadalupe.com.br. Chamamos aqui na frente o casal, Eduardo e Bernadette, que está comemorando 35 anos de matrimônio. Quero convidar então este casal muito querido, são de Araucária, isso, região metropolitana de Curitiba. Eu sempre digo que é uma bênção preciosa para a igreja. Hoje nós falamos tanto sobre o amor, o apóstolo do amor, São João, este amor que os fez mudar o roteiro da vida de vocês para viverem a realidade do matrimônio, hoje é motivo de ação de graças. Então que São João os inspire a continuar vivendo esta realidade e o testemunho de vocês aqueça o coração dos mais jovens, para que entendam que vale a pena apostar no amor. Por isso nós estamos aqui, é por amor que o Senhor nos congrega como sua família, como sua igreja. Nós vamos então implorar a bênção sobre vocês.
A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Ó Deus de bondade, pela intercessão da Sagrada Família de Nazaré, nós os pedimos por Eduardo e Bernadette, que há 35 anos deram-se e receberam-se mutuamente no Santo Sacramento do Matrimônio. Que pela vossa bênção e presença, eles possam continuar oferecendo o testemunho do amor e conceda a eles, ao seu lar, à família que constituem, graça, paz, luz e proteção, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vocês vão receber aqui esta vela, que é símbolo do nosso carinho, para que sinalize a luz do Cristo no lar de vocês, e uma salva de palmas da nossa comunidade, com gratidão. Obrigado. Neste momento, podemos ficar em pé, segurando nas mãos os objetos que o Padre Danilo passará aspergindo enquanto cantamos. Venho te falar, meu Deus, não tá fácil carregar. Pois tudo pode, Senhor.
Graça alcançada é graça testemunhada. E hoje nós temos um testemunho bonito de Leandro, Fortaleza, Ceará. É breve, vamos acompanhar com muita gratidão a ação de Deus. Bom dia, Padre, sua bênção. Me chamo Leandro e a minha graça foi concedida através da novena das Santas Chagas. Fazia 6 meses que eu estava desempregado e muito desanimado por não conseguir um emprego. Aí um belo dia, minha irmã mandou uma mensagem dizendo: Leandro, todos os dias às 10 da manhã, passa o padre na Rádio Jangadeiro. Começa a novena que eu tenho certeza que ela vai te ajudar. Na manhã seguinte, liguei o rádio na hora que o Senhor estava começando a novena das Santas Chagas. Comecei a pedir com muita fé. Quando foi o último dia da novena, meu telefone começou a tocar. E graças às Santas Chagas e ao Senhor, hoje eu estou empregado e muito feliz. Várias empresas ainda me ligam. Então, quem anda triste, não desanime, que com certeza Deus está preparando algo melhor. Graça alcançada, graça testemunhada. Como diz o padre Reginaldo, toca o sino, sacristão. Deus seja bendito e louvado. Muito bem, nós vamos agora à bênção, implorar a bênção de Deus sobre todos os que estão aqui, em especial aos enfermos, aos doentes, para que alcancem a graça, alcançar a graça tão necessária, tão suplicada nesta novena e também nesta Eucaristia. Só para a gente identificar quem que é de outra cidade que participa conosco. Então nós temos bastante gente de outras cidades, de outros estados. Aqui desse lado, a senhora minha mãe, que veio de Uberaba, está nos visitando. Minas Gerais, junto com a tia Ida, tio Celso, meu afilhado Guilherme, minha avó Dona Odete, muito feliz em acolhê-los nesta manhã. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Deus Pai vos dê a sua bênção. Amém. Deus Filho vos conceda a saúde. Amém. O Espírito Santo vos ilumine. Amém. E a vós todos aqui reunidos, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém. A alegria e o amor de Jesus seja a vossa força. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.